Vamos ver quem tá ligadíssimo, que dia é hoje? Sete. Eita, Fátima sempre ligada. Sete de sábado. Grupo Deusas e Varões, pé no chão. Tem até ali, olha, o vídeo mostrando ali, ó. Olha só, olha lá, mostrando ali, Deusas e Varões ali. Tá? E a gente tem esse canal do YouTube. A gente faz questão de colocar, Dayana, o restaurante de vocês também, que tem se destacado em parceria com o Cora Coralina. Sim, a gente tem trabalhado assim, juntamente com vocês aqui do Caminho de Cora, aqui, com alimentação balanceada para vocês. É caseira, é uma comida bem leve, tranquilo, com tempero usado em casa mesmo, não tem conservantes, não tem... A gente tenta fazer o melhor para receber vocês aqui. Então, e que obrigada, gratidão, tá? A gente que agradece.